Eu adoro entrar no mar. E também adoro olhá-lo de muito distante, como eu estou agora. Eu entro no mar mais para tirar urucubaca, para o sal limpar tudo, sabe aquela coisa? Porque o sal tem a energia dele, a gente sabe disso. Eu entro no mar como quase uma saudação para mim mesmo. Mas eu gosto mesmo assim, de ficar olhando de longe. Eu tenho meio arrepio da areia, sabe? E quando eu estou nela, tenho um certo pânico, porque o sol, acho que perto da salinidade da água, parece que ganha mais força, não sei. Ainda que você seja com fator 50, 70. Eu estou aqui em cima com fator 50, pra você ter uma ideia. Então, eu gosto de observar. Quando eu olho o mar, dá uma sensação de liberdade. Isso no mundo todo, né? Não só no Brasil. E no mundo todo eu sempre entro no mar, sempre. E saio, venho para a piscina. Eu tenho isso. Eu gosto de apreciar, admiro quem. Tudo bem, há muitos anos atrás eu não aguentava ficar na areia muito tempo. Gostava disso também. Mas agora eu gosto assim, de apreciar, de ver o movimento do mar. É muita água, né? Muito respeito. Olha aquela sem fim depois da Praia do Frade ali. Onde eu fiquei da outra vez, em Camburi. Já é mais mar aberto, né, do que aqui. Não tão aberto, mas é mais do que aqui entre as ilhas, né? Mas domingão aí, domingo, povo na areia, aglomerando, ainda bem. Só ser feliz, só alegria. Gosto muito de observar o movimento dos barcos, dos jet ski. Olha ali os pedalinhos. Mais gostoso aqui desse lado. Valeu a pena. Só dessa vista já vale a pena, né? Vitória, Espírito Santo. A Praia dos Mineiros. Olha o passarinho, né, que entrou no hotel, olha aqui. Ó. Ó. Ele veio conferir o resto da festa de ontem. Falam que acabou, que o pessoal se jogou na água e tudo. Ah, eu acredito, eu tava dormindo já. Começava a viajar com calça comprida, porque nem calça comprida eu tinha para tentar entrar de penetra. Olha o passarinho lá na dele. Tá comendo aí. Deixa ele lá, que eu fico aqui. Vai acabar lá no jardim da piscina. E é isso. Vitória, que é o mar dos mineiros, né? Tem muito mineiro aqui, eles vêm pra cá. Tem uma ferrovia, inclusive, que a Vale fez, que vem de Belo Horizonte a. Dizem que é um passeio muito bonito de Belo, eu nunca fiz. De Belo Horizonte a Vitória de trem. Que a Companhia Vale do Rio Doce está aqui, né? Ali me parece que é a companhia. Ali é Vale. Ali é Vale do Rio Doce. É isso. Vem passear. Vem conhecer Vitória, vale a pena. Uma cidade deliciosa, delicada. Meio mineira, assim, meio desconfiada, mas gente muito boa. Vem conhecer. Dá para esquecer uma vista dessa? De jeito nenhum. De jeito nenhum.